Olá, eu sou Clailton Luiz, CEO da Align Instituto. Eu quero rapidamente nesse vídeo contar um pouco da minha trajetória que eu tenho certeza que vai ter muita conexão com a sua vida no momento. Principalmente se você é um micro, pequeno ou médio empresário que não está muito satisfeito com o seu negócio. Se você tem um negócio que está tirando o seu sono, se você acorda todos os dias para apagar incêndio na sua empresa, eu quero dizer a você que eu já passei por isso. Hoje, como CEO da Align Instituto, tem uma empresa presente em todo o território brasileiro, uma empresa prototipada, um negócio que funciona sem a minha presença, aliás, um negócio que pode ser replicado por pessoas que recebem os nossos treinamentos e se tornam franqueados, licenciados da Align Instituto. Temos mais de 20 mil alunos espalhados pelo Brasil e em 6 países. E eu quero dizer a você que o que eu tenho hoje nem sempre foi assim, né? Eu já fui um empresário desorganizado. Meu primeiro negócio, eu consegui quebrar, fali, negócio que faturava bem, mas eu consegui quebrar, acumulei mais de 1,5 milhão só de dívidas e impostos. Acredite, o negócio que consumiu a minha vida, quase perdi meu casamento, o negócio que me tirava o sono, eu não conseguia dormir direito, trabalhava mais do que todos os colaboradores, eu era a pessoa que mais trabalhava e ainda não conseguia, tinha proeza de não conseguir pagar meu próprio salário. Chegou uma época em que eu comecei a sentir até inveja dos meus próprios funcionários e comecei a sentir também vontade ou saudade do trabalho da época em que eu trabalhava como CLT. Veja só, um sonho que eu tive de trabalhar, né, com meu próprio negócio, ser dono do meu próprio tempo, ficar rico, milionário, foi por água abaixo quando eu vi que estava preso, tinha me tornado um escravo do meu próprio negócio. Criei uma empresa que até faturava bem, mas eu não conseguia ver a cor do dinheiro. Criei um negócio que dependia estritamente de mim. Quando, nas poucas vezes em que eu peguei, consegui tirar férias, eu não conseguia ficar sossegado. Telefone toda hora tocando, tudo, tudo, exatamente tudo, só funcionava se eu estivesse presente. Um verdadeiro caos, um verdadeiro inferno que quase acabou com a minha vida. Mas um dia eu dei basta a isso quando eu ressignifiquei que se eu conseguir criar um negócio e levá-lo para o caos, eu poderia tirar esse negócio do caos. Foi quando eu aprendi sobre viver acima da linha da vida. Nesse momento, eu assumi minha própria responsabilidade de tirar a minha empresa do caos. Comecei a estudar, ler livros, fazer cursos, fazer treinamentos, investir em conhecimento, até que eu consegui juntar. Eu tenho uma capacidade de criar conteúdos intelectuais, de fazer um mapa mental de conteúdos que eu aprendo, e eu consegui desenvolver uma metodologia e aplicar na minha empresa. Levei meus sócios para um final de semana em um hotel na Grande Florianópolis, Hotel Praia Brava, e naquele final de semana desenvolvemos um planejamento estratégico que 6 meses depois tinha tirado nossa empresa do caos. Acredite, 6 meses depois, apesar de muitas dificuldades, nossa empresa estava nos trilhos. Eu tinha desenvolvido, transformado uma empresa totalmente desorganizada em um protótipo incrível de um negócio que funcionava até sem a minha presença, se eu quisesse. Transformei um negócio caótico em uma mina de ouro, lucrativa e previsível. E é sobre isso, essa estratégia, que 10 anos depois, aplicada em milhares de empresas, com milhares de empresários, formando profissionais para ministrar esses treinamentos, que eu quero compartilhar com você. Você pode ter acesso a essa oportunidade. Clique no link abaixo, veja na nossa página todas as informações para você participar de um treinamento que vai transformar não só a sua empresa, mas como também a sua vida e de toda a sua família. Eu te vejo do outro lado, é só clicar no link abaixo.